e seus filhos, Lucas e Helena, tu já cantou com os dois? Como é que foi? Eles são interessados em música dela? Passa o mais velho é, né? O mais velho já até escreveu música já comigo. Sério? Sério, pô. Vai no estúdio, grava música. Ele se amarra, tá ligado? Em cantar assim. Tem um interesse assim. A minha filha gosta mais de dançar. Ela já fica na frente dos filhos. Aí pega os vídeos, fica vendo no YouTube, né? E fica vendo as meninas dançando. Quer dançar igual as meninas no YouTube e tal. É? É, ela já gosta mais de dançar. Ela canta também, pela estrada fora. Ela se amarra. Mas eles gostam mesmo, assim. Mas meu filho, assim, é mais interessado em cantar mesmo, parte musical mesmo, assim. Cara, eu me arrisco a dizer que ele tem até um dom natural, um talento maior, melhor e maior do que eu tinha quando eu tinha a idade dele, até quando eu comecei a fazer música, sacou? Show pai? Não, pô, eu acho que ele puxou alguém, né? Porque, assim, ele gosta, né? Gosta da parada, mas ele é mais talentoso do que eu. Tive que, pô, que insistir muito pra sair alguma coisa boa, tá ligado? Pode crer. Igual o Baco falou, tipo, mano, quando eu comecei, não conseguia entrar no tom, tá ligado? Tipo, um bagulho assim, mano. Ficava macetando o violão ali, até minha mãe falar pra eu parar, mano, tá ligado? Tipo, para, que eu não aguento mais, vai estudar, tipo, uma coisa assim. Tadinha, minha mãe. É, mas enfim, aí eu ganhei na insistência. Meu filho, tipo, se ele quiser, ele vai se dar bem, entendeu? Maneiro, hein? Brabo. Ó, pega a visão. Toda vez que eu tô fazendo Lyrocast, tem um momento aqui do dicionário da rima, tá ligado? Aí. Da rima? Não, da rima não, da gíria. Foi mal, tá ligado? Tipo, nós hoje é muita gíria no dia a dia, tá ligado? Eu, então nem se fala. Aí, mano. O convidado escolhe uma gíria e explica pro público, tá ligado? Como é que ele usa no dia a dia. Eu escolhi uma pro Baco lá, que eu já tava pensando. Eu pensei que ele ia primeiro. Não, vai você primeiro. Tá, tudo bem, tudo não, bem. Não, mas não, deixa ele primeiro. Não, pô, já tava rindo vai, aqui. Vai, pode tá, ir. Tá bom, tá bom. Pode ir. Baca de Salvador, todo mundo tá ligado nessa gíria aí, tá ligado? Lá ele. Explica aí, lá ele, em que momento tem que usar o lá ele. Então, o lá ele é usado como método de defesa para qualquer coisa que você fala, que alguma pessoa fala para você que você não deseja para si próprio. Ou seja, é como se fosse um escudo. Tipo assim, vamos dizer que Cabelinho fala assim, ah, você vai torcer o pé. Aí eu falo, lá ele, outra pessoa, lá em outra pessoa, em outro indivíduo, no próximo, não em mim. Entendi, lá ele, pegou a visão, né, tropa? É porque a mente de você está poluída, é igual a minha. Só pensa em perder artista, sabe como é que é? E você, Débora? Eu... Mano, fala aí, você quer falar? Não, ele já explicou a parte dele, você agora explica a gíria aí, ó. Que qual tu escolheu. Gíria? Não, você escolheu, pode falar, não vou falar não. Não vai falar não? A gíria que ele escolhe, tropa, que ele escolheu pra explicar, Divo. Escolhi especialmente pra tu, nego. Por quê? Divo, Cabelinho, nosso monstro, quem é do Rio de Janeiro sabe. Ali na época ali do Face, né? Começou a surgir a galera usando terço pra aparelho colorido, postar umas fotos, lente. Já usou lente? Não. Não? Por que você tá perguntando só pra mim? Pergunta pra calma. É, porque a gíria é do Rio. Terço, aparelho. Vai falar que tu não usou aparelho? Não usei aparelho, mano. Usou aparelho. Já usei terço. Para de caô, cara. Divo, Cabelinho, nosso monstro aqui. Os vídeos dele, as fotos. Não, Casca, não, quando, não, não sou Divo, não, tá de mancada. Pega a visão. Mas quando o Casca tô no baile assim, ó, lança o cabelinho, ó, marreta. Esse é o lança assim, ó. Assim não significa que eu sou Divo, mano. Se liga, rapaz. Olha aquela frase do TZ lá, fiquei famoso, mas não virei Divo. Que eles fiquem, tá ligado? Que eu não virei Divo. Mas tem vários Divos, mas não é Divo aí mesmo. Quem acha que o cabelinho é Divo, comenta aí, comenta aí. Não, aproveita que você já tá com o microfone na mão, mano. Vai rolar uma playlist ali. Tá ligado? Que nós separou pra tu cantar. Oxe, pra nós. Eu tava cantar sozinho. Não, não. Pô, deixa rolar ali, então. Não, o Baco pode te ajudar, mas o Baco como? Tá de boa. Deixa rolar ali. Deixa rolar ali, pelo menos, vai poder me ouvir, que aqui tá zero. Então vai. Pelo menos ali. Bota ali a playlist no telão, todo respeito, produção. Vai. Escolhe uma pra tu cantar do zero. Deixa a vida me levar. Deixa a vida me levar. Vamos valer a pena, né? É tipo o tomzinho. Isso, diminui pra mim porque viro pra caramba. Ei, eu já passei por quase tudo nessa vida. Em matéria de guarida, espera ainda a minha vez. Confesso que sou de origem pobre,
Mas meu coração é nobre, foi assim que Deus me fez. Deixa a vida me levar, vida leva. Canta aí, pô. Deixa a vida me levar, vida leva eu. Deixa a vida me levar, vida leva eu. Sou feliz e agradeço por tudo que Deus me deu. Bate palma pro programa. Fica bastante. É isso aí, aquele que. Vai, lança outra mais agora. Mais um, mais um. Mais um. Mais um. Glória Groove. Que Glória Groove, gente. Apenas um neném. Essa eu conto pros meus filhos. Na minha casa. Faz aí. Mas tem que. Mas você sabe, né? Tem que ser no tom do pai, senão. Não, aqui. Não fala assim comigo, eu sou apenas um neném. E chora se você não dá carinho, meu colinho é seu também, neném. Não fala assim comigo, eu sou apenas um neném. E chora se você não dá carinho, meu colinho é seu também. É, eu sei que tem filho pequeno, né? Vamos cantar essa para as crianças? Vai, lança outra. Mais uma? Mais uma. Claudinho Buchecha, na relíquia. Na relíquia do mano, que explique para cima. Aí, pai, para. Vai, só love. Pô, só love, eu só vou perder um pouquinho ali no versinho ali, mas você me ajuda. Tem ali? Quero de novo com você me atracar com rosto, corpo, alma e coração. Venero demais o meu prazer, controlo o calendário sem utilizar as mãos. Amor, vou esperar, tire seu prazer, teu corpo é mais quente que o sol. Eu vivo a sonhar, pensando em você, delírio de jogar futebol. Vem! Só love, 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 só love. Tem mais produção pra ele? Oi, tem mais uma pra ferrujadaço. Você. Mais um desafio. Ferrujadaço. Tá, não, foi maneiro. Me sinto assim, nosso monstro. Garota nota 100, vai. Essa, pô, essa é minha música favorita do mundo, essa é minha música. Eu vou estragar ela agora. E hoje eu vim para poder falar, para poder contar o que passou. Falar das coisas que ficou guardada e que deixei de lado aquele amor. Meu coração, pois já te entreguei, pois quando eu te beijei, me apaixonei. Ei! Só hoje que o tempo já passou, que eu pude perceber que eu errei. Vem, quero ver se tu sabe. Igual a você, eu sei que não tem. Ai, de 0 a 10, te dou nota 100. E até hoje eu lembro de ti. E ainda sonho que um dia você vem. Essa música era da... Da novela Vai na Fé que eu fiz, tá ligado? Ah, é, inclusive, a Lud fez a versão, né? A Lud. Sim, sim. Então pode deixar aqui? Pode deixar aqui, né? Pode.